Então vamos lá, pessoal. Esse aqui é o site para emissão da CND do município de Salto de Pirapora. O link desse site vai estar aqui na descrição do vídeo. É só você colar no seu navegador que você já vai ser direcionado para essa página aqui, pessoal. E a partir de agora é muito simples. É só você vir aqui em contribuinte, vir em pessoa jurídica, aqui mais abaixo em CPF/CNPJ, você coloca o CNPJ que você quer estar utilizando. Eu vou colocar qualquer um aqui para mostrar para vocês como funciona. E agora, pessoal, é só você clicar em OK, aguarde um pouco. Vem aqui em certidão negativa de débitos e aqui mais abaixo, pessoal, imprime certidão. Agora é só você clicar em fazer download e aguarde um pouco até que seu documento seja impresso. E pronto, pessoal, documento impresso, ok? Esse aqui foi o site para emissão da CND do município de Salto de Pirapora. Muito obrigado pela sua atenção.